Esse foi o mergulho nas piscinas naturais em Porto de Galinhas. Se você quiser mais informações sobre o mergulho, clica nesse link que está aqui embaixo, no primeiro link da descrição, e eu vou passar essas informações para vocês, beleza? Olá, Porto de Galinhas! Para quem não me conhece, eu sou o Vinícius, e este é o canal Olá, Porto de Galinhas, onde eu dou dicas sobre Porto de Galinhas para você que está com a sua viagem marcada ou pretende visitar o nosso paraíso. E hoje, pessoal, é o primeiro vídeo depois que o nosso canal atingiu a incrível marca de 3 mil inscritos. Realmente eu tenho que agradecer muito a vocês que se inscreveram no canal, que têm acompanhado o nosso canal e que nos ajudaram aí ao longo desse tempo todo, né? Faz um ano mais ou menos que eu tenho o canal Olá Porto de Galinhas. E eu quero agradecer a todos vocês que tenham assistido os nossos vídeos, que tenham curtido, se inscrito no canal, até mesmo você que não se inscreveu ainda. E já aproveito para pedir, se inscreve no canal, deixe seu like e ative as notificações para continuar recebendo os vídeos aqui do nosso canal. E assim você também ajuda muito o Olá Porto de Galinhas a continuar trazendo esse conteúdo aqui para vocês que querem ficar por dentro de tudo que acontece aqui em Porto de Galinhas, beleza? E hoje, pessoal, é o primeiro vídeo, tá? De uma série de vídeos aí que eu vou trazer sobre as pousadas aqui de Porto de Galinhas para vocês. E hoje eu tô nesse lugar maravilhoso aqui, ó. Olha essa vista. Se liga. Esse lugar que eu tô aqui, você consegue acompanhar tanto o nascer do sol, como também o pôr do sol. Eu tô na pousada Marie Claire, tá? Tô aqui, ó, na parte onde tem o restaurante da pousada, que fica na cobertura, na parte de cima, tá? E essa é a primeira pousada da nossa série de vídeos sobre as pousadas aqui de Porto de Galinhas, tá? Então, se você quer saber de tudo sobre essa pousada, assiste esse vídeo aqui até o final, tá? Pra você ver esse lugar aqui, como ele é top, como é maravilhoso esse lugar aqui, além de estar muito bem localizada, ó. Do outro lado ali já é o centrinho de Porto de Galinhas. É só atravessar a rua, praticamente. Beleza? É isso aí, acompanha comigo aí então tudo sobre essa pousada maravilhosa que fica aqui pertinho do centro de Porto de Galinhas, que é a pousada Marie Claire. E eu vou começar mostrando para vocês a parte da piscina, que é uma piscina muito bonita, muito boa mesmo. Tem inclusive uma piscina infantil, que eu acabei não mostrando nos vídeos, mas vale a pena ressaltar. E na sequência, eu fui ver como é o café da manhã. E realmente é um café muito completo para você se preparar bem para passar o dia em Porto de Galinhas. Na parte de cima da pousada, eles oferecem também um spa, caso você queira receber uma relaxante massagem em meio a essa paisagem maravilhosa de Porto. E sem dúvida nenhuma, uma das melhores partes dessa pousada é o restaurante que fica na cobertura. O restaurante Rooftop 360 oferece uma série de pratos maravilhosos em seu cardápio. E o melhor, com preços bem atrativos, o restaurante é aberto ao público. Ou seja, mesmo que você não esteja hospedado na pousada, você pode acessar o restaurante e aproveitar essa vista maravilhosa que esse lugar oferece. We'll be right back.
uma curiosidade aqui do restaurante é que ele tem esse nome porque aqui você tem uma visão privilegiada do sol, né? Então você pode pegar o sol nascendo, ele nasce ali atrás, tá? Você pode pegar o sol se pondo também no final da tarde, aqui pra trás, tá bom? Então esse lugar aqui é top, é maravilhoso, muito bonito mesmo. Independente do padrão escolhido, todos os quartos são muito bem equipados. Você não vai sentir falta de nada, tem uma cozinha completa caso você queira preparar os seus alimentos ali mesmo naquele ambiente. Eles possuem um quarto tamanho família, que cabem aí brincando 6 pessoas tranquilamente. E é isso aí, pessoal. Essa foi a pousada Marie Claire. A gente não poderia ter começado melhor, né? Essa daqui é, na minha opinião, uma das melhores pousadas que tem aqui no centro de Porto de Galinhas, tá? Então é isso aí. Se você gostou, eu vou deixar aqui embaixo o link do site da pousada, tá bom? Pra você entrar e se informar aí a respeito de valores. Não vou falar valores aqui nesse vídeo, porque nós estamos gravando um vídeo que provavelmente vai continuar sendo passado pesquisado no YouTube, e os valores aqui em Porto vão mudando de acordo com a temporada, né? Então assim, não dá pra gente falar de valores hoje. Provavelmente quando você estiver assistindo esse vídeo, os valores já podem ter mudado, tá bom? Então você entra em contato com a pousada, tá? Posso garantir pra vocês que são valores muito, muito, muito bons, tá bom? Pelo nível e pelo padrão que são oferecidos aqui dentro da pousada. Então entre em contato, faz contato aí com eles, tá? Se informa aí, faça a sua reserva, né? Aqui, referente à localização, você não vai se arrepender, tá bom? Posso garantir isso, tá? E você vai se surpreender também com os valores, que é muito bem localizado, muito bem mesmo. E se você gostou desse vídeo, se esse vídeo te ajudou de alguma forma, já deixa o seu like aí, se inscreve no canal e ative as notificações para continuar recebendo os vídeos aqui do Olá Porto de Galinhas. Muito obrigado mais uma vez aos 3 mil inscritos no meu canal.
Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Com certeza você vai nos ajudar muito com a sua inscrição. E é isso aí, pessoal. Valeu e até o próximo vídeo.